Você tem que acreditar que você vai chegar lá. Senão nada dá certo. A vida é um trem. O trem está sempre indo para frente. Só que ele para em algumas estações. O trem começa cheio. Todo mundo com muita vontade. Só que lá dentro do trem, você tem que trabalhar. Você tem que todo dia entrar em atividade. Você tem que fazer coisas para aquele trem andar. Você tem que fazer o negócio andar para frente. Só que aí o que acontece? Algumas pessoas chegam na primeira estação, ela cansa. Aí ela sai desse trem e ela fica ali naquela estação. E ela não volta pro trem. Mas o trem vai continuar. E tem gente que está lá dentro ainda e continua. E aí tem gente que na segunda estação ela sai do trem. E algumas vezes você queria continuar dentro do trem. Você queria continuar crescendo. Você queria continuar, saber até onde você consegue ir. Até onde a sua capacidade pode levar você. Não adianta se você aí dentro você não mudar. Se você aí dentro não se fortalecer todos os dias. A gente vai sendo o que dá pra ser, não que a gente realmente nasceu pra ser. A gente não tá vivendo uma vida realmente incrível. Você vai ter que entender que uma hora você vai ter que dar o pique do jogo. Não tem aquele pique que faz o gol e que ganha a Copa do Mundo? E não dá pra dar esse pique toda hora. Você precisa escolher qual é a hora de dar esse pique. Qual é essa hora? Nem todos os amigos valem a pena. Nem todas as companhias são realmente boas. Nem todos os lugares são pra gente. Nem toda viagem é uma super viagem. Nem todo filme é um bom filme. A gente tem que pensar o seguinte: dinheiro vai e vem, mas o tempo não volta. O tempo não volta. A vida é uma só e o tempo ele é muito valioso. Sabe por quê? Porque imagina o homem mais rico do mundo. Imagina que o dono da Amazon está em câncer, em estado terminal. Quanto de dinheiro você acha que ele pagaria por ter mais 5 anos de vida? Todo o dinheiro do mundo. Mas você quer saber? Todo o dinheiro do mundo não compra nem um dia sequer mais. Se todo o dinheiro do mundo não compra um dia sequer mais, por que que a gente nem vende, a gente dá o nosso tempo? A gente entrega de mão beijada para pessoas, para coisas, para situações que não merecem um segundo do nosso tempo. E depois quando chega lá no final, você fala, eu queria ter mais uma semana, mas você teve. Você teve, brother, mas você rasgou. E hoje a gente tem a oportunidade de ter esse tempo. Tempo não dá para escolher de trás para frente. Ou melhor, o tempo não dá para escolher de frente para trás, né? Mas a gente pode escolher de trás para frente. Então saiba que hoje é o minuto zero da nova vida. Não dá pra escolher viver o minuto zero no minuto final. Não tem como. Quando chegar no minuto final, já era. Acabou. Não dá pra escolher. Peraí, você bota o timer, é uma hora e acabou. Mas aí, tipo, ah não, vamos fazer mais um pouquinho. Você roda o timer de novo. Só que no timer da vida não é assim, cara. Quando o ponteiro aponta ali, acabou. Não tem mais. Vou voltar. Não, não dá pra voltar, cara. Muita gente nesse exato momento pagaria bilhões, talvez trilhões, para ter um segundo a mais. E você quer saber? Todo mundo aqui não tem apenas um segundo. A gente tem anos pela frente. Só que agora a gente pode escolher no que a gente vai investir a moeda mais preciosa do mundo, que é o nosso tempo. Então vamos dedicar esse tempo para coisas realmente valiosas, para coisas que realmente importam, para coisas que realmente vão somar e vão transformar a nossa vida e a vida de outras pessoas. Quando a gente abrir o olho, essa tem que ser a primeira pergunta: onde eu vou investir o meu tempo? Porque nós gostamos daquilo que nos remete à zona de segurança. Nós gostamos daquilo que nos remete ao que o neurônio já fez. E o neurônio gosta disso. E nós nos inserimos nessa ordem. Por um lado, a zona de conforto me acalma. Por outro lado, a zona de conforto não exige de mim o melhor que eu possa dar. Mas com ela eu não produzo mais do que eu possa produzir. Apenas a crise, a inconstância, apenas o problema é que faz com que eu acabe produzindo mais. Exatamente a crise é a crise que revela as pessoas. A crise que transforma as pessoas. A crise que me tira da zona de conforto é a crise que faz com que eu saia de uma região repetitiva.
tudo aquilo que me tranquiliza, tudo aquilo que me leva para a minha região de conforto, me afasta do sucesso. Tudo aquilo que me deixa bem, me afasta do bem. Nós somos livres, ou seja, eu sou livre inclusive para me destruir, infelizmente. Quando você não gerencia bem a sua vida, você mesmo, quando você não gerencia bem o que está aqui dentro, você não consegue criar coisas tão boas assim, você não consegue ter aquela vida que você sonha, gostaria, mas você não tem as atitudes corretas. Você tem que mudar o seu comportamento, tem que mudar a sua mente, tem que mudar a maneira como você vê o mundo, tem que mudar a maneira como você se relaciona com as pessoas, com o seu tempo, com o próprio dinheiro. Essa é a única maneira que hoje você não tem. E sabe por quê? Porque você está negociando com a mediocridade. Quando você começa a negociar com a mediocridade aparece. Não é uma questão de acreditar na meta ou não. É você colocar a meta e descobrir como é que você chega lá. Então, quando alguém falar para você, você está trabalhando demais, ignora. Porque o teu cérebro, ele não foi feito para fazer de você uma pessoa realizada. O teu cérebro foi feito para garantir a sua sobrevivência, para que você economize energia. E como que você economiza energia? Por exemplo, perdendo foco agora. O teu cérebro é feito para isso, para te jogar na zona de conforto. O teu cérebro fez, ele foi moldado para isso. Então, para você sair da tal zona de conforto, o tempo todo você tem que se forçar a estar fora dela. O tempo todo. É um gasto de energia. E o teu cérebro não quer que você gaste essa energia. Não adianta aprender técnica nenhuma se você aí dentro você não mudar. Não se fortalecer todos os dias. Muitas vezes as pessoas apenas exercitam 10 ou 20 ou 30% do seu potencial criativo no máximo. O senso comum diz: o ser humano usa só 10 ou 20% da sua memória. Isso é um erro crasso. Ele usa excessivamente a sua memória, inclusive para pensar bobagens, para sofrer por antecipação, para ruminar o passado, para se punir, autopunir, para ser impulsivo, para desenvolver crises de ansiedade. Na verdade, o que nós não usamos são as habilidades do eu para nós nos reinventarmos, pensarmos antes de reagir, para nos colocarmos no lugar dos outros, para entendermos que quem vence sem riscos triunfa sem glória. Vocês podem e devem ir muito mais longe do que vocês jamais imaginaram, se não forem tímidos, conformistas, se aprenderem a sair da plateia, usando a metáfora do teatro, entrar no palco da sua mente e dizer: eu serei o ator ou a atriz principal.